Enquanto o Filho do Homem vier, acompanhado de todos os santos anjos, se assentará no trono de sua glória, e todas as nações serão colocadas diante dele. E ele então separará uns dos outros, como o pastor aparta os bodes às ovelhas. E colocará as ovelhas à sua direita, mas os bodes à sua esquerda. E então dirá para os que estão à sua direita: vinde a mim, benditos do meu Pai, possuir a terra que vos está prometida desde a fundação dos tempos. Pois quando eu tive fome, me deste de comer. Quando eu tive sede, me deste de beber. Quando eu era estrangeiro, me abrigaste. Quando eu estava nu, me vestiste. E quando eu estive preso ou doente, foste me visitar. E ele responderá: mas, Senhor, quando é que nós tivemos com fome ou com sede e te servimos? Quando é que nós tivemos nu e te vestimos? Quando é que nós te vimos estrangeiro e te abrigamos? Quando é que nós te vimos doente ou preso e fomos te visitar? E o rei responderá dizendo: em verdade vos digo que o que quer ter respeito a qualquer um desses meus irmãos pequeninos, a mim mesmo o fizeste. E então dirá para os que estão à sua esquerda: afastai-os de mim, vós que praticais a iniquidade. Porque quando eu tive fome, não me deste de comer. Quando eu tive sede, não me deste de beber. Quando eu era estrangeiro, não me abrigaste. Quando eu estava nu, não me vestiste. E quando eu estive preso com ele, não foste me visitar. E ele dirá: mas, Senhor, quando é que nós tivemos com fome ou com sede, desabrigado ou nu, doente ou preso, não te servimos? E o rei responderá dizendo: na verdade, na verdade, vos digo que o que quer que tenhas deixado de fazer a qualquer um desses meus pequeninos, a mim mesmo o deixaste. Jesus, palavras ditas no sermão profético, que está em Mateus, Marcos e Lucas. Essas palavras de Jesus anunciam o tema para a nossa reflexão da noite, que é o juízo final. A reflexão abrange, portanto, um tema que é recorrente em todas as civilizações e é recorrente em todas as religiões. Nós vamos encontrar em todas elas essa ideia de que a convivência em mim com pessoas ruins e boas, essa falta de equilíbrio, fez com que, desde cedo, os espíritos encarnados na Terra vislumbrasse um momento em que haveria uma separação dos bons e dos maus, para que os bons pudessem realmente viver em paz. Nós vamos explorar apenas três aspectos do tempo. Primeiro, nós vamos querer saber, perguntar se haverá um juízo final. E, caso a resposta seja afirmativa, como será feito, né, qual será o processo desse juízo final e quando ocorrerá. E nós vamos refletir sobre o tema, procurando fazer um paralelo entre as informações que dispomos através das três principais vias do conhecimento humano: a filosofia, a ciência e a religião. Kardec, na Gênesis, ele diz que há dois tipos de revelações: a revelação divina, que é dada gratuitamente, né, ao homem por uma, pela misericórdia divina, ou seja, pela providência divina, expressando o zelo que o Criador tem pela sua criatura. Essas revelações divinas, elas
dizem respeito ao progresso e à evolução espiritual. Mas ele diz que há também as revelações científicas, que são aquele conhecimento que o homem tem que se esforçar para obter através das suas pesquisas, portanto, não é dado de graça como outro, mas que impulsiona da mesma maneira a evolução material. Por isso Kardec diz que os homens de gênio, portanto, os cientistas, são também messias, portanto, são reveladores. Mas vamos então encontrar a primeira grande revelação no campo da ciência no século V a.C. Nesse momento, um momento excepcional, porque é o momento em que se dá a base de formação do pensamento filosófico grego, que depois acrescido no judaísmo e no cristianismo, será realmente o pensamento ocidental. E nós vamos encontrar essa primeira revelação científica em três gêneros que são exatamente Sócrates, Platão e Aristóteles. É claro que a cisão, a reforma, é o início do pensamento, ou o início da filosofia. Isso é um ponto comum, de acordo com os filósofos. A filosofia teria se iniciado no século VI a.C., com os famosos pré-socráticos, no momento em que o conhecimento sai dos tempos do Egito, se espalha por todo o mundo conhecido, e se dá então no século VI a cisão entre a concepção mítica, que vem do século VIII até o século VI, tanto isso a filosofia, substituindo a intuição e as lendas, e a presença dos deuses, a explicação através dos deuses, pelo raciocínio e a reflexão, buscando na natureza a explicação para os fenômenos e, consequentemente, começando o início do pensamento científico e filosófico. Platão, quer dizer, Sócrates, Platão e Aristóteles, eles vão estabelecer, digamos assim, o primeiro suporte do conhecimento humano, procurando explicar a natureza, a criação, ao homem, em suma, é o primeiro fundamento. E, depois de estabelecidas essas bases, durante os séculos seguintes, o período chamado de helenístico, esses pensamentos vão se desenvolver e vão se firmar através das escolas seguintes, o epicurismo, o ceticismo. Mas esse conhecimento talvez tivesse ficado estagnado e talvez ele tivesse se perdido se não entrasse em cena o cristianismo. Exatamente logo no século II depois, no século II depois de Cristo, o cristianismo, que era uma religião ligada ao judaísmo, os seus líderes sentem a necessidade de criar uma filosofia cristã. E essa filosofia cristã vai se basear exatamente na filosofia pagã. E, portanto, o cristianismo, através dos seus primeiros filósofos, como São Justino, São Clemente, e vai combinar exatamente com Santo Agostinho, que vai fazer toda a integração do platonismo ao cristianismo, casando, portanto, o paganismo com o judaísmo, vai ser difundido, vai ser sustentado pela concepção cristã. E durante toda a Idade Média, portanto, sustentado pelo cristianismo, pois a Igreja, durante a Idade Média, vai converter os bárbaros, e na conversão dos bárbaros, durante os 10 séculos de Idade Média, vai restaurar toda a cultura e restabelecer aquele primeiro fundamento do século V. Portanto, a importância do cristianismo como condutor desse pensamento. Não é à toa que no Evangelho segundo o Espiritismo, Kardec inicia exatamente como um panorama filosófico, Platão, Aristóteles, exatamente porque esses pensadores prepararam a aceitação ou o entendimento
da própria mensagem de Jesus. E quais são esses fundamentos que atravessaram, portanto, toda a Idade Média? A concepção de que o universo é infinito, eterno e imutável. A concepção de que a Terra era espiritualizada, a natureza era mãe e a natureza explicava todas as coisas. Então, todo sentido estava na natureza. Plotino, um filósofo neoplatônico, ele vai até dizer que existe a alma do mundo. E junto com o cristianismo, esses fundamentos se acrescentam ainda através da concepção de que o homem é a suprema criação da natureza, portanto o homem é uma criação à parte dentro do processo da natureza, a Terra é o centro do universo e o homem, portanto, habitando a Terra, ele está em um lugar privilegiado. Essa concepção vem até o século XVII, quando ele cumpre séculos, o primeiro pensamento, a primeira base do pensamento ocidental, o grego, se quisermos, né, permanece sustentado pelo cristianismo. E isso graças a quê? Graças à cristianização que Santo Agostinho fez no Platão, quando ele pegou a cosmologia platônica, que tinha, dizia que tudo tinha sido criado, pensando criado por um demiurgo. Esse demiurgo, comentando as ideias que existiam fora dele, teria ligado ao matéria e teria criado tudo. Santo Agostinho vai dizer que esse demiurgo é Deus. As ideias não estão fora, como Platão colocava, mas dentro da mente de Deus. E que o Logos, a mulher maneira como essas ideias que estavam na mente de Deus passam para a mente do homem. Santo Agostinho vai converter o conceito da anamnese platônica na iluminação de Cristo. Então, por isso, a filosofia pagã se liga, né, segue em curso a sua função junto com o cristianismo. No século XVII, então, surge uma nova revelação científica da maior importância. Normalmente, novamente, nós vamos encontrar gênios como Bacon, Descartes, Galileu. Anterior a eles, no século XVI, Kepler e Copérnico, que é importante, né? E todos eles vão ser, digamos assim, sintetizados pela figura maior de Newton. Isso no século XVII. Essa revelação é conhecida como revolução científica, porque é realmente uma revolução. Quando Copérnico diz que a Terra não é o centro do universo, mas que o centro, nem do universo, do nosso sistema planetário, né? Mas quando na época era o universo, mas o Sol, quando ele desbanca, portanto, a Terra de centro do universo, e consequentemente o homem, né, cai do seu lugar de destaque. Copérnico fez isso em 1500 e pouco, mas ele só publicou no ano das sua morte, em 1500 e pouco, né? Porque, para não ter problema com a Igreja, quem vai incorporar isso, conforme nós sabemos, a formulação da teoria eurocêntrica, só é exatamente o Galileu. Aliás, o Galileu ficou conhecido por isso, né? Mas, na verdade, essa ideia, o eurocentrismo não era nem dele, ele apenas fez uma constatação científica, uma acumulação científica. Mas como eu disse, era do Copérnico. Mas a essa altura, quando ele fez isso, ele já era um cientista famoso, que já tinha descoberto a lei da queda livre dos corpos, do espaço. E Galileu disse uma coisa muito importante. No século XVII, ele disse então o seguinte, que a ciência tinha um livro aberto diante dela, que era a natureza. E que a ciência só precisava de uma linguagem para ler esse livro. E que essa linguagem era a matemática. E aí ele diz o seguinte, que tudo aquilo que pode ser pesado, medido, ou seja, aquilo que pode ser quantificado, está no campo da ciência e merece a investigação científica. E tudo aquilo que diz respeito aos sentidos, à emoção,
está fora do campo da ciência. Portanto, o Galileu, no momento, o que ele queria era separar a ciência do domínio, não é? Da igreja, através exatamente da superposição do pensamento religioso. Mas com isso, ele tira do campo da ciência o quê? A arte e a religião. E ao primeiro momento, essa cisão feita ali, que vai ser referendada teoricamente pela proposta de Descartes, quando separa espírito e matéria, vai estabelecer realmente uma afastamento enorme entre ciência e religião, fazendo com que elas se tornem oponentes, e esse reencontro de religião e ciência só vai ser operado no século XIX com a doutrina espírita, quando Kardec, codificando a doutrina, vai mostrar que a religião é uma via do conhecimento humano, a ciência é outra, e que para uma verdade mais globalizante é necessário que as duas se integrem. Daí a aliança que a doutrina espírita faz da ciência com a religião. Mas isso só vai acontecer no século XIX. Mas então vamos ver. A concepção agora é diferente. Bacon, por exemplo, vai dizer que a função da ciência é extrair da natureza, ainda que sob tortura, os seus segredos para dominá-la. Então veja bem, aquela concepção da natureza mãe, né, a terra mãe, espiritualizada, essa concepção vai ser destruída agora. A natureza tem que ser dominada para extrair os seus segredos, para dominar. É veio, inclusive, com essa linguagem agressiva, porque ele era, fez parte da Inquisição, né? E ele nos ensina a extrair, né, ainda que seja tortura da natureza os seus segredos. E no século XIX, depois o Darwin vem complementar, né, com a teoria da evolução da espécie, dizendo que o homem vem do macaco ou do mesmo tronco, tá? Então veja bem, de repente o homem que habitava o centro do universo, a Terra, ele agora está habitando um planeta que gira em torno do Sol, que é uma estrela que nem de primeira grandeza é. Newton está criando o seu sistema, né, com toda a gravitação universal. Ele vai dizer que o homem é um autômato que gira dentro de uma gaiola no espaço, que está submetido a leis que ele não entende nem governa. Portanto, acabou com todo o esplendor do homem. Enquanto Darwin disse que ele vinha de uma gaiola, Deus não se dignou nem em criá-lo de uma maneira diferente do processo da natureza, então o homem caiu realmente do seu pedestal. E olha, hoje a gente diz que quando há uma desavença, não desencontro qualquer com a gente fica depressivo. Essa mudança de imagem deu uma depressão muito grande em toda a humanidade. Não é à toa que no século XIX, em todo o século XVIII, perdão, em toda aquela narrativa de monstro, Frankenstein, não sei o quê, porque era a teoria mecânica que estava colocada. Isso principalmente com a separação de Descartes, quando ele separou o corpo, né, e alma, espírito e matéria, estabelecendo, portanto, esses paradigmas que vão levar depois à concepção da individualidade dentro da filosofia. Bom, funda-se então, a partir do Newton, com a sua mecânica, funda-se uma nova concepção, um novo paradigma do conhecimento, conhecido como paradigma cartesiano em relação a Descartes. Esse paradigma imperou durante 300 anos, do século XVII ao século XX. E essa proposta só foi abalada por uma nova revelação científica sustentada por um novo grupo de gênios no século XX, que começa com a publicação em 1905 da teoria da relatividade do Einstein. A partir do ano 1917, completa-se com a teoria geral. Mas o Einstein, de toda essa pleia de que vai criar um novo parâmetro para o conhecimento, ao lado dele está uma série de Heisenberg, David Bohm,
uma série de players, né, de cientistas trabalhando de esfera de física quântica ou nova física, né? Mas o Einstein, ele trabalhou em cima daquela revelação anterior, tanto que ele trabalhou na concepção de um universo infinito, eterno e imutável, que ele recebeu da antiguidade, de Aristóteles, etc. Como eu disse, né, o cristianismo transmitiu isso, o cristianismo firmou a sua filosofia com a lógica aristotélica, a metafísica da coisa e isso é o aristotelismo, a ética. Né? Então, quando ele estava fazendo a sua equação, o Einstein, ele verificou pela matemática, nas suas equações, ele verificou que o universo estava em movimento. Disse, não é possível. Não é possível que o universo esteja em movimento. Para que nós sabemos, nós espíritas, a companheira da PUC estava falando na caridade, nós sabemos como é difícil mudar tradições, nós individualmente. Mas não é só individualmente, não. É difícil mudar o pensamento da humanidade quando ele está assentado em várias épocas, todas as épocas. Então, Einstein não acreditou na matemática, que era a sua linguagem, criou o que ele chamou de efeito mágico, uma equaçãozinha no meio do X que ele colocou lá, para anular a expansão do universo. E aí a sua teoria ficou bonitinha. Só que em 1929, Hubble, um cientista também envolvido com a física quântica, o tal do telescópio, que todo mundo conhece, né? O Hubble. Então, ele, com o telescópio, o homem mergulhou na galáxia. E começou a ver, então, que mergulhou no universo, perdão. E começou, então, a ver que são milhões de galáxias, cada uma com trilhões de estrelas, que dentro dessas galáxias no espaço, a nossa Via Láctea é um grão de areia. E olha que a nossa Via Láctea tem mais de 100 bilhões de estrelas. Então, tá bom. Então, veja, o Hubble, ele estava medindo a distância entre as galáxias através do espectro da luz, né? E, de repente, ele observou que todas as galáxias se mexiam, estavam se movendo ao mesmo tempo. Ele disse, mas não é possível, todas ao mesmo tempo. E aí ele começou a ver que aqui estava, por exemplo, a 5 milhões de anos-luz, se movia mais lenta do que a que estava a 10, estava a 10 com o dobro da velocidade. E aí, de repente, ele deu o estado e disse, não são as galáxias que se movem, é o universo que está em expansão. O exemplo é o seguinte, pega uma bola de soprar e faz um monte de bolinho. Quando você sopra a bola, ela vai expandindo e as bolinhas vão se afastando uma das outras. Então, era assim a proposta do universo. Quando ele publicou isso, o Einstein botou a mão na cabeça e disse, ele declara dizendo o seguinte, foi a maior tolice da minha carreira acadêmica. E evidentemente ele tirou o efeito mágico, refeita a sua teoria dando tanto perfeito no universo. Bom, a partir do momento em que o universo está em expansão, aí eles começaram, a ciência começou a se preocupar. Como começo. Porque antes o universo era mutado e criado, não tinha tido começo nem fim, como pensar no juízo final ou no fim do mundo? Não é? Mas agora já havia. Então, na década de 50, duas teorias explicavam a primazia científica. A do estado estacionário, acredita com um cientista inglês chamado Fred Hoyle, que dizia o seguinte, que à medida que o universo ia se expandindo, a matéria surgia do nada e ia formando as galáxias. Nossa, absurdo. E a outra, a da singularidade, definida por Einstein e um grupo dele, que diz que tudo tinha começado a partir de uma explosão de uma pequena bola de fogo, a chamada teoria do Big Bang. Bom, essas duas teorias disputavam. O Gamow sustentando a do Big Bang e o outro a do estado estacionário. Até que em 1960, dois jovens cientistas, Arno Pesis e Robert Wilson, eles pegaram uma antena de uma companhia telefônica, tinha lançado um satélite,
localizando a antena. Eles depois passaram a usar a antena para pesquisas e ele começou a buscar, eles começaram a buscar sinais do espaço. Está percebendo sinais inteligentes do espaço. E eles observaram, então, que só viu um chiado terrível, um chiado como coisa de rato. Começa a ser estática. Então, aquele chiado constante. Eles refizeram o equipamento, apontaram tudo em todos os lugares. Depois de 2 anos de pesquisa, eles publicaram então a pesquisa dizendo que de todos os cantos do universo vinha esse chiado. Por isso foi publicado os físicos, quando fizeram um alarde. A manchete do jornal era: afinal está descoberta as impressões digitais do início do universo, o Big Bang, porque, segundo a proposta, essas radiações, esse chiado, era radiação de fundo, era o resto do resfriamento da primeira explosão do Big Bang, né? 300 mil anos depois, medida, ela tinha menos de 170 graus, conforme devia ter, segundo a teoria do Einstein. Então foi realmente uma festa científica. Só que logo depois eles tiveram, né, jogaram na cabeça um balde de água fria. É que quando eles foram examinar essas ondas de água, ela era liso, quer dizer, não tinha ondulação. Se não tinha ondulação, significa que há 300 mil anos depois da explosão inicial do Big Bang, o universo era liso. Se ele era liso, ele não podia ter nada. E nós olhamos e vemos o universo cheio de estrelas, de árvores e galáxias. Então os cientistas acharam que é porque da Terra não dava para encontrar as ondulações. A NASA preparou um satélite chamado Core. Em 1989 foi lançado no espaço com grandes manchetes. E em 1992, eles descobriram a ondulação e veio realmente a manchete dizendo que sustentando de uma vez por toda a teoria do Big Bang. Bom, então, depois que a ciência construiu um início para o universo, então ela começou a pensar no fim. Não propriamente no juízo final, porque ela não vê que o juízo final é um julgamento de espírito, tá? E não um julgamento puramente material, mas pelo menos no fim do mundo. E a ciência então prevê o seguinte, que à medida em que o universo fosse expandindo, a matéria vai aumentando em galáxias e mais galáxias, a gravidade da matéria vai acabar paralisando a expansão do universo, então vai chegar um momento que o universo vai parar, e depois vai começar a regredir. Então uma galáxia vem da outra, vem da outra, vem da outra, construindo o chamado Big Crunch, ou seja, o impacto de tudo voltar àquela bola inicial. Bom, aí está, em rápida, né, muito rápido, a proposta, digamos assim, da ciência para o fim do mundo. Com esse fim do mundo nós não precisamos nos preocupar. Porque o nosso universo é um jovem universo de 15 bilhões de anos, só 15 bilhões, e nesses 15 bilhões ele construiu apenas cerca de 10% do seu poder de expansão. 10% de 15 bilhões, então nós vamos morrer dentro desse fim do mundo da ciência. Vamos então à religião. Já a religião é categórica. Tem estudos profetas, os evangelhos, as várias religiões, embora nós vamos ficar só na perspectiva judaico-cristã espírita, né? Mas em todas elas vai haver essa colocação de um julgamento final, um juízo final, né? Com a intervenção divina, separando os bons dos maus, conforme tem início, né? Aquele preâmbulo feito com as palavras de Jesus. No judaísmo, nós vamos encontrar a imagem, né, desse juízo final através de uma catástrofe correspondente na história da humanidade. Isaías diz que haverá um planeta, vamos traduzir já, ele diz que é um corpo, né, que vai se intrometer onde ele está, ele vai entrar
no campo sagrado da terra, no céu da terra, e vai perturbar a terra. Vamos traduzir isso numa linguagem mais simples, através de um companheiro, né, que tem um livro chamado Último Êxodo, você, o que ele faz uma simples de muito bom. Então, traduzindo, seria o seguinte: Isaías diz que haverá um intruso, que é confirmado também por Daniel. Esse intruso seria um planeta, um corpo celeste muito grande. Ele se aproximaria da Terra e ele passaria próximo da Terra. E ao passar próximo da Terra, ele alterará a gravitação da Terra. Então a Terra que gira em torno do seu eixo, em torno do Sol, ela passaria a girar, por exemplo, assim. Por isso Isaías diz que a Terra será desestabilizada do seu eixo, do seu equilíbrio, que a Terra cambaleará como um bêbado e até cair por terra. Então, isso vai ser confirmado também por Daniel. Daniel diz até que vai ser vista, 1290 dias depois de ser vista, começa as coisas, né, e vai durar, se não me engano, 45 dias. Bom, Jesus, no sermão profético, ele se refere a Daniel e também a Isaías. Portanto, ele endossa, de certo modo, ele endossa esse julgamento final, esse juízo final. Só que uma coisa interessante que ele diz é o seguinte: ele diz que se esse tempo não fosse abreviado por amor aos justos, não sobraria carne na face da terra. Então Jesus, com a sua autoridade, por amor aos justos, poderia abreviar aquele tempo. Então, dos 45 que já tinham passado para 7, provavelmente Jesus poderia reduzir aos 3 dias. Isaías diz que um terço só de encarnados ficaria na terra. Então, olha, se temos julgamento do Espírito, nós sabemos que esse julgamento existe em desencarne em massa, certo? Porque o julgamento é do Espírito, não é? Ninguém vai ser expulso com o corpo. Por isso é que lá, o sermão profeta, ele diz que a que tiver grávida vai dar luz, etc., vai dar luz, porque o julgamento é. Muitos exigem esse desencarnado. Bom, Isaías disse que vai sobrar um terço. Jesus já dá uma outra missão. Jesus diz assim: onde estiverem dois no celeiro, um vai e outro fica. Onde estiverem duas servando, uma vai e outra fica. Então Jesus estabeleceu pelo menos uma correspondência de 50%, né? Já é um alívio, né? Bom, João não se refere propriamente do sermão profético, isso, a palavra de Jesus, não está em João, mas em compensação com todo o Apocalipse, em que ele mostra realmente lá, tá, esse fim do mundo, esse juízo final. Só que vejam que normalmente os profetas se referem às mudanças materiais. Como diz Isaías, as estrelas vão cair. Ou então João diz no Apocalipse que a estrela de absinto que vai cair, quer dizer, a catástrofe é material, o planeta girando como um bêbado. Então ele se refere mais a essas coisas fantásticas dessa mudança. Jesus não, Jesus, quando diz separar o bode das ovelhas, eles vêm aprender a mim aqueles, né, que quando eu tive fome, deixam comer, etc. Ele está fazendo um tratamento realmente de espírito, não de matéria. E por isso ele não está exigindo absolutamente nada. Jesus não. Jesus repete as imagens de Daniel, não é porque ele não veio mudar a lei, ele referendo a cultura, mas ele coloca uma outra visão, não é? A visão de que o julgamento vai ser feito em função dos seus ensinamentos. Uma palavra que eu ponho da boca: amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a si mesmo, ou seja, a caridade. Tá? Quem me deu de comer, quem me serviu, quem me serviu aos meus pequeninos irmãos, esses estão à direita. Ele não pergunta se para ficar à direita, não precisa ser dirigente de centro, não, por mais de muito que seja, né? Nem diretor de medo, nem falar de tudo. Nem precisa ser espírita. Não disse que é espírita, que é católico, que é protestante. Ele não disse que acredita em Deus, que é matéria, nada. Ele só diz o quê? A caridade. Ah? Esse é o julgamento. E é esse julgamento que está de acordo com a perspectiva espírita. Vamos ver rapidamente o espiritismo. Como é que o espiritismo se coloca? A doutrina espírita, ela diz que, está lá na Gênesis,
Kardec diz que os espíritos que são destinados a um planeta criado para a sua evolução, esses espíritos têm a obrigação de evoluir. E, na sua evolução, eles são encarregados pelo compromisso de fazer igualmente a evolução desse planeta. Daí a classificação dos mundos. Consequentemente, essa ideia de um corpo estranho, de um planeta, né, que vem desde Isaías, que está também no artigo de explicar no Nostradamus, não é? Esse fluxo que vai desestabilizar a Terra, vem bem de acordo com a doutrina, porque a doutrina diz que os planetas são preparados, não é? E quando chega o nível em que o planeta tem que evoluir espiritualmente, os espíritos que estão lá vão acompanhar aqueles que estão no nível vibratório do planeta e aqueles que vão alcançar esse nível vão para um outro planeta, continuar a sua evolução em outro planeta. Por isso, o Chico fala em planeta chupão. O planeta chupão quer dizer, a essa altura, a doutrina espírita diz que são chegados os tempos, a caminho da luz, o Emmanuel diz isso, né? Que chegou a hora de separar os bons dos maus, do bode das trombetas, né? Joana de Ângelo, em Harmonia, né? No mesmo da Harmonia, ela diz a mesma coisa, só que ela é mais incisiva, diz que vai ser abruptamente, não é? Mas a doutrina não diz que será com violência. Pelo contrário, o livro dos Espíritos, lá onde está a questão, e nas vendas também, diz que vai ser feito naturalmente, não diz como, não tem nada dessa, do sol cair, das estrelas se prenderem, nada disso. A doutrina coloca que vai ser, essa separação vai ser feita em função da evolução dos espíritos. E esse planeta chupão, o higienizador, que ele passaria, por isso se chama de planeta chupão, quando ele passasse perto da Terra, ele tem um nível magnético, uma atração magnética tão forte, não é? E um nível ainda bem animalesco, que ele, ao passar, ele vai chupando, isso aqui é chupando, todos aqueles que estão sintonizados com ele. No livro dos Espíritos, quando Kardec pergunta se quando o Espírito vai reencarnar, se assim que o ovo é fecundado, se o óvulo é fecundado, se ele está ligado já. Então ele diz que o espírito se liga sim, mas não é que haja um cordão propriamente, é o próprio perispírito, que é fluídico, ele se liga ao ovo, agora fecundado, né? E sente uma atração irresistível, que fica preso até o momento do nascimento. Então esse planeta, ele traz esse mesmo nível vibratório, ele vai ser irresistível. E tem mais, ainda diz a doutrina, diz nas informações, né, que esse planeta não quer dizer que todos vão ficar nesse planeta, aqueles que não acompanharam a evolução, né, da Terra. Porque ele pode sair distribuindo os espíritos em planetas diferentes de acordo com os níveis. Então veja que é uma colocação diferente, né, que é bem mais condizente, digamos assim, com a nossa instrução e o ensinamento dos Espíritos. Mas, vou falar um pouquinho do tempo. O tempo, quando isso acontecerá, Jesus diz que nem o Filho sabe, nem os anjos, nem o Filho, só o Pai. Portanto, o tempo não está determinado. Existe a época, por exemplo, da dos Espíritos que eu citei, sempre que está chegando a hora, é hora, né? Agora, essa passagem tem que ser feita, está com os espíritos na Terra, estão exigindo essa passagem, essa separação, etc. Mas não há propriamente um tempo. Mas depois de tudo isso que nós vimos, vamos à codificação mesmo. A codificação. Né? Depois dessas imagens tão fortes, né? De destruição, o sol caindo, etc. Vamos ver a doutrina, a codificação. Diz o Kardec, no livro 62 da Gênesis, em que deu o título de O Julgamento Final. Exatamente esse título. Ele diz que o doce meio do Nazareno, aquele que
veio pregar a paz e a justiça e o amor dos homens, jamais viria agora com a espada na mão, instaurando a violência e destruindo o mundo contra os seus próprios ensinamentos. O Kardec diz que essa seleção já está sendo feita, feita pacificamente, gradativamente. Dos indícios de que os tempos são chegados, Jesus disse que nessa época vai haver muito cataclismo, muitas catástrofes de todo tipo, desencarnes em massa. O Kardec diz as guerras. Então, Kardec diz já no século XIX: diz todo esse desencarne em massa, guerras, cavalheiros, está fazendo essa seleção. Esse desencarne, uma parte já não volta, já está destinada a outro lugar. E já não pode, muitos já estão experimentando a sua última oportunidade nessa encarnação agora na Terra para garantir a sua continuidade. Então ele diz que vai ser feito lentamente, sem violência, né? Sem essas tribulações todas e essas atribulações. Então a doutrina espírita está, né, na codificação da obra assim. Então vamos fazer uma reflexão diferente. Quando Abraão, o grande patriarca, né, tanto de judeus quanto cristãos e muçulmanos, né, o Abraão, que foi o que fez o primeiro pacto com Deus, né, em nome da humanidade, quando Abraão sai do seu pai, ele vai até Arã, lá o pai morre, e então Deus diz para ele, fala para ele, um sonho que ele deve se levantar, pegar as coisas dele, deixar a terra dele, buscar Canaã, a terra prometida que ele dará para ele e para toda a sua geração. Abraão não discutiu, se levantou, pegou a sua mulher, o seu sobrinho Ló, e saiu. Passou pela cidade de Canaã, e Deus o mostrou, né? E ele foi percorrer os lugares, e do Hebrom ele passou pelo Egito. No Egito, porque naquela época diz que naquele lugar existia muita fome. Ele ficou no Egito, ele trabalhou, conseguiu riquezas, né, gados, carneiros, etc., e voltou e se estabeleceu depois na terra prometida, lá na terra do Herói. Como ele tinha muito bens, e também o seu sobrinho Ló, eles se separaram. Então Ló preferiu o vale do Jordão, desceu uma campina, né, e lá ele estava as tendas dele, até perto de uma cidade que existia lá, chamada Sodoma. Enquanto que Abraão ficou do outro lado na planície. Um dia Abraão estava na sua tenda quando Deus apareceu, né, diante da tenda dele com mais dois anjos. Abraão foi lá, fez a referência a Deus, ofereceu a hospitalidade judaica, água para lavar os pés, comida, etc. E quando eles se propuseram a sair, ele disse para Deus o seguinte: Senhor, eu sei que os teus mensageiros, os teus anjos estão aqui porque eles vão destruir as duas cidades lá embaixo, Sodoma e Gomorra, porque essas duas cidades tinham alcançado um nível tal de devassidão que Deus resolveu verificar e exterminar as duas cidades. E Deus, ele estava andando e ele continuou na presença de Deus. Então ele disse: Senhor, eu ouso perguntar o seguinte, quais que sois, né, o Criador do Universo, para praticar a justiça geral em todo o mundo. Então eu pergunto, humildemente, é certo que os justos pereçam com os pecadores, com os delinquentes? Eu disse, não. Pensa assim, e se naquela cidade, né, houver 50 justos, eles vão perecer junto com os outros? Eu disse, não. Por amor dos 50, perdoou toda a cidade. Aí Abraão disse: 50 deve estar um pouquinho acima, né? Aí ele disse: Senhor, me desculpe insistir, mas se forem 50 menos 5. Aí Deus diz: bom, por amor aos 45, eu perdoou toda a cidade. Aí ele disse: ainda está do mar, né? Aí ele disse: Senhor, perdão insistir, mas e se forem só 30? E Deus responde: por amor do Espírito, eu perdoo toda a cidade. Ele disse: Senhor,
Mais uma vez, se for só 20, e Deus diz, por amor aos 20, eu perdoo toda a cidade. Eu disse, eu vou dar a última vez, só essa vez. E se forem somente 10, e Deus diz, por amor aos 10, eu perdoo toda a cidade. Eles citaram então, e como nós sabemos, não havia realmente justo, né? Só o Ló que ele tirou com a família e as cidades foram destruídas. Então, na época de Jonas, uma cidade, o profeta Jonas, uma cidade, a Síria, chamada Nínive, estava no mesmo estado de devastação que as citadas Sodoma e Gomorra. E Deus então estava disposto a destruí-la. Então ele chamou à sua presença o profeta Jonas e disse: olha, você vai a Nínive, prega durante 40 dias, se a cidade não se arrepender, eu vou arrasar, destruir todos. Jonas ouviu aquilo, saiu da presença de Deus, entrou num barco e tomou um caminho completamente diferente de Nínive. Quando ele está no barco, veio uma tempestade violenta, e o barco está afunda, e todo mundo catando, jogando as coisas na água, mercadoria. Quando ele observa, está o Jonas lá no porão, dormindo tranquilamente. Ele corre lá e diz: homem, acorda, o barco está afundando, você vai morrer. O homem olhou e disse: olha, tudo isso está acontecendo por minha causa, ele está adoecido comigo. Agora, se vocês quiserem se livrar disso, é só pegar e jogar no mar. O capitão disse: mas como? Para onde jogar no mar? Bom, se quiserem ficar livre de sair, então, diante da própria vida e da vida do outro, eles jogaram os homens no mar. A tempestade amainou de repente, o mistério novo, e os homens, ao ser jogado no mar, foi engolido por uma laranja. Jonas ficou 3 dias com 3 noites no ventre da baleia. E lá então ele orou, se arrependeu, e Deus destruiu a baleia para que ela vomitasse numa praia. Assim que ele seguiu na praia, levantou o girinho, foi para onde? Para Nínive cumprir a sua missão. Ele pregou conforme a recomendação de Deus durante 40 dias. Terminados 40 dias, ele invocou a presença de Deus e disse: aí está, cumpri a minha missão. E agora, vai destruir a cidade? E Deus disse: de jeito nenhum, Jonas. Imagina, veja eles se arrependeram. Até o rei se vestiu de saco, se vestiu de saco e se cobriu de cinza. Eu não posso destruir a cidade. Aí Jonas bateu o pé e disse: por isso é que eu não queria vir, porque eu sabia que és um Deus de misericórdia e que não ia destruir cidade coisa nenhuma. E saiu batendo o pé para o deserto. O Jonas está conhecido. Quando ele está lá no meio do deserto, só o vento resolveu tirar uma sonequinha. Quando ele deitou, Deus criou um arbusto, criou uma sombra da rosto dele. Ele abriu os olhos: ah, que arbustozinho maravilhoso. Continuou dormindo. Aí Deus secou o arbusto, o sol bateu de chapa na cara dele, ele levantou de pesado, disse: mas Senhor, como é que destrói um arbusto tão útil desse e dá uma sombra refrescante no deserto? Aí Deus disse para ele: pois é, Jonas, você está aí, né, se debatendo por um arbusto, que seca ele é lançado no fogo, e queria que eu destruísse uma cidade dele. Não esqueçam de que, lá no Sermão Profético, Jesus já tinha dito que, se aqueles dias não fossem abreviados por amor dos justos, amor dos justos, não sobraria carne na face da terra. Então, unindo agora a noção de Kardec, né, com esse exemplo de Abraão e Jonas, nós, bom, antes disso, então, só para explicar o seguinte, eu citei Jonas, né, Abraão, e nós sabemos que no judaísmo ele usou, por causa da época, né, nós sabemos que ele era um homem recém-saído da pré-história, né? Portanto,
melhor, saindo da história, né, do da barbárie, depois saindo do grau de animalidade, que era muito próximo, né, ele, para ser tocado, ele precisava dessas imagens fortes, né, e por isso o suporte para a revelação divina no judaísmo, ele usa essas imagens fortes, porque o suporte é o mito. Porque o mito é que feria a mente, então, né, selvagem, da corpo do mito, dos espíritos naquele momento. Mas o mito, ele é um suporte importante da fé. Então, a gente quando cita a Bíblia, ele diz assim, bom, mas isso é um mito. Mas peraí, veja bem. O mito é suporte da fé. Então, por exemplo, conta, né, está na Bíblia que Moisés, depois de muitos, né, muita discordância com o faraó, ele conseguiu a permissão para libertar o povo judeu. Quando ele sai com o povo, o faraó se arrepende e manda seu exército perseguir Moisés. Moisés chega diante do mar vermelho. Então veja, o seu povo está diante do mar vermelho e atrás o exército do faraó. E ele está sem saída. E o que ele fez então? Diz lá na Bíblia que ele orou, as águas do mar se abriram e ele atravessou com seu povo com pé enxuto. E quando o exército veio e entrou, né, atrás do seu povo, quando ele saiu para o outro lado, as águas se fecharam e o exército foi dizimado. Bom, veja bem. Para que a gente entenda rapidinho, basta dizer o seguinte. Eu perguntaria, quantos mares vermelhos nós já atravessamos na nossa vida? Quantas vezes nós estivemos diante de um buraco sem saída na frente e outro atrás, qual a situação de Moisés? E com o poder da nossa fé, da nossa oração, nós atravessamos esses grandes obstáculos. Quantas vezes, tocados pela desobediência, nós não ficamos em cima de uma cama com essa coisa famosa, né? Atualmente operada pela estresse, né? Lá morto igual a pé. E vamos resgatar. Então veja, a citação da Bíblia é que não pode ser lida literalmente. Mas quando, numa oração, o crente se lembrava da força de Moisés, que atravessou o mar vermelho, que as águas se abriram, mostrando que para Deus nada é impossível, ele com a sua fé, ele abria mares e mais mares vermelhos, como Jesus disse que com a fé nós podemos abrir mares e mover montanhas e assim por diante. Então, por isso, não é para ficar como se fosse uma historinha, né? Todas as revelações, João, Abraão, tudo que está na Bíblia, deve ser lido dessa maneira, como se pode realmente dar fé. Então, voltando ao nosso tema. Então, agora a gente pensa no seguinte. Como diz Marco, está na Gênesis. A doutrina espírita, ela vem como a última revelação. Porque não está dito pelo Espírito de verdade que nós espíritas devamos esperar um outro Messias que vai trazer a chave para a nossa evolução. Nada disso. Pelo contrário, o que está colocado é que tudo que competia à providência divina nos dá, foi dado. E que agora o que nós temos que adquirir é com o nosso esforço. Não é o que está dito? E se a doutrina vem no final? Vem no momento em que o cristianismo está desbotado. Momento em que a igreja já não tem autoridade para nada, mesmo porque a igreja nunca teve autoridade em nenhuma religião cristã, em dizer qualquer coisa fora daquilo que está nos evangelhos. Só a doutrina espírita tem a autoridade de revelar palavras, pensamentos de Jesus. Portanto, de recolocar, como Jesus disse, né? De dizer o que ele não disse e relembrar de outra maneira aquilo que ele disse. Tá? Então, a doutrina espírita vem no momento dessa passagem, no momento que vem o espírita e a doutrina, tem exatamente o compromisso revelado de que
tem que fazer essa passagem do planeta, certo? Que para isso nós temos que nos melhorar, nós temos que nos tornarmos mais um pouquinho melhor a cada dia. Veja que cada um de nós, quando se torna um pouquinho melhor, no dia seguinte é claro que toda a humanidade se tornou um pouco melhor, porque nós somos a humanidade, é claro. Então, nesse progresso, se a doutrina, se os espíritas fizerem essa reforma interior, se a doutrina ser espalhada, chegando onde ela deve chegar, conforme a proposta da Bíblia, só apenas 150 anos, é muito pouco. Mas, quando ela se espalhar, provavelmente o número de justos vai multiplicar, duplicar, quintuplicar. E será então que, por amor desses justos, quintuplicado, Deus não perdoará todo o mundo? Essa é a lição que nós temos de Deus através de várias outras passagens na vida do Brasil. E é essa a mensagem realmente do Evangelho. E eu fico na purificação. Jesus não virá, nunca nós vamos ver o Mestre manejando uma espada, e cortando a cabeça, realmente. E aí é que nós vamos atentar para as palavras de Jesus. Jesus não fala absolutamente em nenhuma catástrofe. Ele diz que vai haver uma seleção. Pensa que o momento em que ele separa o bode das ovelhas, ou o joio do trigo, naquele momento, é um momento dramático. Porque a partir dali não tem mais opção. A opção, como diz, a mesma coisa que aconteceu com a raça adâmica, que saiu da nossa entrada, foi rebaixado para o nosso planeta, que nos ajudasse. Então, essa mesma coisa vai acontecer. O próximo planeta, não será o planeta humano, que vai. Não é o planeta tão. Então, é um momento decisivo. Ali não há mais saída. No entanto, Jesus mostra o julgamento de uma forma simples e tranquila. Nós sabemos que a verdade é sempre uma coisa mais simples. E outro exemplo que a natureza nos dá é a reflexão. É a repetição. As coisas simples e se repetem, porque sempre deram certo e não se repetem sempre. Então, quando Jesus diz que o julgamento, ele afirma, portanto, ele possa que haverá um juízo final. Né? Esse juízo final, embora ele coloque lá o Daniel e todos os profetas, mas na posição, na sua própria mensagem, ele coloca esse julgamento apenas como uma coisa natural, que é como a doutrina coloca. A introdução do planeta, aqueles que estão no nível vibratório do planeta, não quer dizer que seja anjo, não, mas aqueles espíritos que estão, digamos assim, já propensos ao bem, já prometidos com o bem, não quer dizer que sejam anjos, eles poderão acompanhar, e os outros serão, mas não serão também alijados da misericórdia divina, pois eles vão para um outro mundo, um outro planeta, realmente bem mais selvagem, provavelmente, mas ao mesmo tempo, se é a misericórdia divina, ao mesmo tempo em que eles se refazem para readquirir o seu nível evolutivo, eles contribuem para que os espíritos iniciantes que estão naquele planeta ainda não sejam materializados e realizados, e eles progridam através de revelações tanto divinas como espiritual. Porque toda a evolução da humanidade, nossa evolução espiritual, veio através dessas várias revelações. Moisés, Cristo, Doutrina Espírita, e Nibarna, Buda, Confúcio, Federação, religião, sempre veio através dessas revelações. Portanto, o conhecimento divino da humanidade veio através dessas revelações. Então, você não sempre veio através dela. Então, nós estamos num momento de passagem. Agora vamos só para terminar. Na Fonseca, na Nova Fonseca, esse livro
último mesmo, ele diz uma coisa seguinte. Eu fiz que no cinquentenário de desgraça do mês, foi em 1950, né? Ele disse que Edivaldo estava lá na Bahia, depois dos trabalhos dele, e então estava pensando no Bezerra, porque ele é um médico de que o doutor Bezerra se serve também. E de repente, desdobrado, eu disse de uma coisa assim, de repente, desdobrado, se viu num lugar completamente estranho. Assim, como é uma coisa, uma espécie de um palácio com colunas gregas, né, romanas e tal, uma mistura, né? Estilo, e ele disse que tinha naquele auditório pelo menos umas 5 mil pessoas. Ele verificou que muitos eram encarnados com ele, porque ligado pelo espírito, conforme a nossa vida. E ele então percebeu que era uma festa em homenagem a Bezerra de Menezes. E aí fala no livro de Batalhão, o nome dos que pregam o Evangelho, o Espírito e tal, falou o Leão Denis e tal. E de repente uma luz atravessa o salão e celeste, aquela, a mensageira de Maria Santíssima. E ela então chega e se materializa e diz para Bezerra de Menezes que Maria disse que ele foi premiado e julgado e acha que ele devia, tem condição, né, pelos seus méritos, e que ele pode escolher qualquer planeta para ele, qualquer mundo, desde que ligado com a fé, quer dizer, no livro que ele possa ir, tem um bolso, talvez uma bosta, está fazendo restrição. Aí o Bezerra disse que ele, o Bezerra ficou assim, muito emocionado e tal, e Deus para disse, olha, eu disse para Maria Santíssima que o que eu gostaria no livro é que é de ficar na terra, enquanto existisse um sofredor, enquanto existisse uma lágrima. A luz se desfaz, se vê uma volta, e daí a pouco então vem uma mão que escreve o nome. Bezerra, teu pedido foi concedido. Ficarás na terra mais 50 anos. Bom, ele não pediu para ficar na terra 50 anos, ele pediu para ficar na terra enquanto houvesse uma lágrima, dor. Portanto, 50 anos significaria o quê? Que é o que o Mauro, né, coloca lá no livro. É, fica implícito aí o quê? Que em 50 anos a Terra terá feito a sua evolução. Mas aí, só mais um minutinho, desculpa. A doutrina faz uma distinção. Quando esse juízo final, essa passagem da Terra que vem dos evangelistas, dos profetas, e mesmo nossa cama, traumatiza, certo? É uma passagem definitiva, porque eles dizem, Isaías, o Daniel, João, diz que depois desse julgamento, a terra vai se tornar um paraíso. É, João diz, eu vi um novo céu e uma nova terra. E vi a cidade santa, Nova Jerusalém, que descia do céu. Veja, é uma transformação total. Ele diz assim, o tabernáculo de Deus que fará com os homens, não haverá mais morte, nem dor, nem pranto. Então, essa é a passagem da terra para o mundo de Deus. Pera, não deixa. Mas a doutrina diz, Kardec diz, que existem uns mundos intermediários entre tanto Atlântida quanto Emmanuel. Ele diz que está chegado o tempo de fazer essa passagem, essa separação. Mas ele não se refere se ela é definitiva, porque há um mundo intermediário, que é o chamado mundo ou planeta de regeneração. Será que alguns espíritos estudiosos da doutrina dizem que Jesus já está? Então, esse período de regeneração, a Terra está passando por isso. Bom, pelo menos duas características desse mundo são realmente visíveis. Primeiro é o encurtamento da infância. Quem lida com criança sabe que o pessoalzinho de 11 anos já é adolescente, não é mais criança. E o alongamento da velhice. Nunca a Terra voltou em um tão grande idoso. E esse mundo de regeneração é um período de renascimento de forças. Um momento de arrependimento, de preparação para enfrentar o que vem depois. Bom,
de qualquer mulher. A mensagem da doutrina é uma mensagem de paz para a vida de Deus. O que nós devemos esperar é que com o nosso esforço, com a nossa própria reformulação, já que Jesus não disse que nós tínhamos que converter ninguém, a não ser a nós mesmos, mas que com o nosso exemplo, com todo o nosso esforço, com toda a propaganda e a divulgação da doutrina espírita, quando ela cumprir o seu papel, é acreditar com a doutrina que Deus, por amor de Jesus, perdoará toda a humanidade e a passagem será feita em paz. E dirá então para os que estão à sua direita: vinde a mim, bendito de meu Pai, porque quando eu tive fome, me destes de beber. Quando eu tive sede, me destes de beber. Quando eu era nu, quando eu estava nu e vestido, quando eu era estrangeiro, me abrigaste, quando eu estive preso ou doente, foste me visitar. Boa noite.